de polícia aqui no quartel, tenho o prazer e a honra de poder homenagear todas essas maravilhosas mulheres, né? Heróicas mulheres. Eu escrevi poucas palavras para não me perder muito aqui na minha fala. Então, bom dia novamente, né? Primeiramente, gostaria de agradecer a Deus por mais essa excepcional oportunidade, né? Esse dia maravilhoso. E a todos os presentes que frequentemente estão conosco aqui nos apoiando, os parceiros que não se escusam a nos apoiar nos nossos eventos. Agradeço de novo, como o Adam já citou, do fundo do coração. Falar de mulheres e mulheres policiais, militares, requer cuidado e muito carinho, pois todos nós temos pelo menos uma experiência maravilhosa com uma mulher que enfrentou com garra e coragem o desafio de nos criar, nossas mães, sem dúvida. Eu particularmente vivi essa experiência com a minha mãe e vivo uma experiência constante com quatro experiências com quatro mulheres: a minha esposa, Regina, minhas três filhas, Juliana, Fernanda e Amanda. Eu ainda tenho duas cachorras para completar o ambiente feminino na minha casa, né? Então o estrógeno domina o ambiente familiar em casa, é totalmente controlado por mulheres. Então posso falar com tranquilidade sobre isso. Agora, se a mulher diariamente, vencendo muitas vezes uma opressão silenciosa, tem que provar que é capaz do que faz no seu trabalho e também na condução do seu lar, no mínimo numa dupla jornada de trabalho, como não supervalorizar a mulher policial militar? Heroína que enfrenta tudo isso e mais toda a pressão da atividade policial, onde é exigida ao máximo da sua capacidade física e emocional, tendo que dar respostas fortes e precisas perante aos seus colegas de farda e ser dócil e solidária ao cidadão ou cidadã que a procura, aliás, a resposta esperada de toda mulher. Assim, desde a sua criação, em 12 de maio de 1955, o corpo feminino da Polícia Militar, com 13 mulheres pioneiras, ocupou um espaço fundamental na nossa corporação, humanizando nossas atividades. E a cada dia, essas mulheres policiais avançaram em suas missões, em suas conquistas, e hoje estão em total igualdade com o quadro masculino, podendo ocupar a função de piloto de águia, de helicóptero águia da Polícia Militar, e até o comando da corporação, pela conquista diária dessas mulheres. Outro exemplo, bem atual, é o nosso edital para concurso de soldado policial militar, que hoje não distingue entre homens e mulheres. Todos concorrem de forma igual, não tem distinção. Então hoje as mulheres estarão ocupando com certeza muito mais postos na Polícia Militar, por serem mais indicadas, com certeza. Hoje, com 57 anos de criação, essas mais de 11 mil mulheres na Polícia Militar realizam todas as missões comuns de bem servir a todo cidadão paulista. Eu queria aproveitar e ressaltar, né, que a nossa comandante fez e faz história em nossa Polícia Militar, pois foi a primeira mulher policial militar chefe da Casa Militar do Governo do Estado de São Paulo, cargo equiparado à Secretária do Estado, bem como a primeira comandante de um grande comando do Policiamento do Interior. Então, nossa comandante está presente, fazendo história até hoje. Parabéns, comandante. E parabéns a todas as homenageadas, e que continuem heroicamente fazendo a diferença em seus lares e no seu trabalho. E para finalizar, eu gostaria de ler um poema que a soldada temporária Jennifer escreveu para o dia de hoje. Vamos ver se eu consigo dar todo o valor que o poema aqui merece. Atrás de uma farda existe uma mãe que, ao sair para o trabalho, promete que volta, mas não sabe se vai voltar. Existe uma esposa que deixa a segurança do seu lar para levar a segurança a outros lares. Atrás de uma farda existe uma filha que deixa em casa seu pai, sua mãe, para atender o chamado desesperado de uma mãe. Atrás de uma farda existe uma mulher que às vezes segura uma lágrima para mostrar força ao que precisa de força, que às vezes se cala para ouvir o que sofre. Uma mulher que tem sentimento, que também sente dor, que também sente medo. Mulher que vive em função de não viver em função de si. Pois, ser mulher é ser sublime,
Ser policial feminina é ter o dom de quem a vida escolheu para ser heroína. Parabéns a todas.